Olá, sejam bem-vindos ao canal Estrela Mística. Eu sou Denise da Cigana do Ouro e hoje o tema é para o amor. O que ele ou ela sente por mim agora, nesse momento? Vamos ver o sentimento da pessoa amada por você? Eu quero que você se concentre, pense na pessoa que você ama, se conecte a essa mesa, a mesa da Cigana do Ouro, para ouvir a sua mensagem. Eu vou embaralhar, enquanto isso você se concentre. Optiá, Oriô Cigana, salve a força da Cigana do Ouro, salve a força do Sol, salve a força da Lua, salve a força das estrelas, que a minha Cigana do Ouro me faça enxergar tudo aquilo que eu não consiga ver. Já embaralhei. Eu vou tirar duas cartas para cada pedrinha. Duas cartas para a primeira pedrinha. Duas para a segunda e duas para a terceira. Já caiu uma carta, então será essa aqui. Já tenho aqui as três mensagens. Deixa eu ajeitar aqui. A primeira carta será representada por essa pedrinha aqui, uma pedrinha vermelha, marronzada, tá? Essa pedrinha aqui, a primeira. Segunda é essa aqui rajadinha, tá? A pretinha rajadinha. E a terceira é essa azul. Eu quero que você escolha uma pedrinha ou escolha um monte para ouvir a sua mensagem. Número 1, número 2 ou número 3. Vamos ver o que a pessoa amada sente por você agora. Pense na pessoa que você ama. Vamos ver o que a Cigana do Ouro tem para te revelar. Se concentre e escolha. Já escolheram? Vamos à leitura do monte de número 1, dessa pedrinha aqui. Para você que escolheu essa pedrinha, que eu não sei o nome dessa pedrinha, vamos ver o que sai de especial para você que escolheu essa mensagem. Saiu a carta da mensagem, a carta do Sol, representando uma mensagem muito especial. A carta da mensagem, ela abre o seu jogo representando um contato, uma comunicação da pessoa amada com você. Junto com a carta do Sol, representa uma energia muito positiva, representa um sentimento verdadeiro, um sentimento forte, um sentimento profundo. Então, provavelmente, essa pessoa ela tem um sentimento muito verdadeiro por você e eu vejo essa pessoa entrando em contato, porque a carta da mensagem, a carta 27, ela traz a comunicação, ela traz a mensagem, representa o pensamento da pessoa amada por você, representa o pensamento que ela tem, o sentimento que ela tem por você. É um sentimento forte, é um sentimento profundo, é algo muito verdadeiro, é um sentimento muito bonito que essa pessoa tem por você. Então, provavelmente essa pessoa ela vai te procurar, porque sai essa mensagem maravilhosa, trazendo um amor, trazendo uma energia positiva, trazendo luz para esse relacionamento. Então, uma mensagem maravilhosa que sai aqui para o primeiro cristal, para essa pedrinha aqui, tá? Essa pedrinha aqui vermelhinha, marronzada, é uma mensagem maravilhosa. Representa que essa pessoa, ela tem um sentimento verdadeiro por você e provavelmente essa pessoa ela vai entrar em contato. Agora vamos à leitura do segundo monte dessa pedrinha aqui, rajadinha. Vamos ver o que sai. Saiu a carta da árvore e a carta da cruz. Uma mensagem maravilhosa. A carta da árvore representa já o sentimento que essa pessoa tem por você. É algo enraizado, é algo firme. Junto com a carta da cruz, que representa a vitória. Representa que essa pessoa ela gosta muito de você, sabe? Ela tem um sentimento profundo. São duas cartas positivas. Representa realmente o sentimento que essa pessoa tem por você. É algo firme, é algo sólido, é um sentimento verdadeiro. Junto com a carta da cruz, representa que o sentimento é completo, é um sentimento especial por você. A carta da cruz representa a vitória. Então, com toda certeza, essa pessoa gosta de você.
verdadeiramente. É algo firme, é algo sólido, é algo enraizado. É um sentimento muito bonito que essa pessoa tem por você. Então, essa pessoa gosta de você, com toda certeza, no segundo cristal, nessa pedrinha aqui, rajadinha. Agora, vamos à leitura da pedrinha azul, monte de número 3. Vamos ver o que essa pessoa sente por você agora. Saiu a carta da âncora e a carta do coração. Olha que linda mensagem sai para você. Representa um amor verdadeiro, representa segurança no relacionamento. A carta da âncora traz a estabilidade nesse sentimento, nesse relacionamento. Junto com a carta do coração, representa que o amor que essa pessoa tem por você é firme, é verdadeiro, é um sentimento profundo, é algo especial que essa pessoa sente por você. Então, hoje as mensagens foram maravilhosas nos três montes, no primeiro, no segundo e no terceiro. Eu vi amor verdadeiro, vi amor profundo, eu vi sentimento nessas três mensagens. Meus queridos amigos do canal Estrela Mística, esse foi o vídeo de hoje, com três lindas mensagens positivas a respeito do sentimento da pessoa amada. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, compartilhe. Um beijo no coração de cada um e até o próximo vídeo.